Salve, salve família do PA na Voz, tá ligado? Tamo aqui pra mais um react no canal. Antes de tudo, eu peço a vocês aí que deixem o seu like, se inscrevam no canal e ativem o sininho de notificações pra vocês não perderem nenhum conteúdo que sai aqui, tá ligado, família? Máximo respeito. Hoje eu vou estar reagindo esse trampo aqui, tá ligado? Plug Mingles, flashback pro de Wiley, Willy, tá ligado? Máximo respeito pra todos os envolvidos. Quem quiser fortalecer o canal, o Pix tá logo aí acima, em cima, ó. PARecords39@gmail.com. Qualquer valor é bem-vindo, desde que seja venha do seu coração. Solta aquela vinheta do PA pra gente começar. Ano passado promete pra mim que ia fazer se corre virar. E esse. E sem mais delongas, vambora pra esse react, tá ligado? Que eu tô doido pra ver esse trampo. Não dei atenção nos últimos tempos porque eu tava focado muito nas seletivas que estavam tendo aqui. Mas agora o tempo voltou e a gente faz nosso tempo. Aquela fé, Deus na frente sempre, família. Vamos ver esse trampo do irmão. Plug Mingles. Let's go, let's go. É o Plug Mingles novamente. É o Plug de Minas Gerais. Me aumenta nessa merda de fato, nego. Você tá sabendo? Plug Mingles, que gostoso. De vilone muito chato, desfilando com essa grife. Triturando essas asas com o meu slime. Esse nego é preparado, torrando 2K em kit. Rachou, foi sua cara me parando nessa lead. De vilone muito chato, nossa, desfilando com essa grife. Triturando essas asas com o meu slime. Esse nego é preparado, torrando 2K em kit. Rachou, foi sua cara me parando nessa blitz. Falaram que eu sofri, odeio falar de amor. Me amadureci, aprendi a me dar valor. E quando mais precisei, ninguém entendeu minha dor. Meu coração gelado não guarda desse rancor. Substâncias proibidas na bolsa da Louis V. Sem sempre na calada, minha chauri guarda pra mim. Se chegar no baile, vira inimigo do fim. Desce, vai um combo pra dentro do camarim. Já falei pra minha coroa que minha hora vai chegar. Abandonei a vida errada, lá não era meu lugar. Também deixei de lado quem queria me sugar. Sorriso, pisse no smile, mamilo e no umbigo. Que mina diferente me deixou bem envolvido. E no final de tudo, o pivete tava ferido. Dá uma saudade quando vejo nossa foto. Parei de investir, mas ainda é o meu foco. Já são 5 da manhã, te espero no meu bloco. Tive um flashback, drogas no meu copo. De vilone é muito chato, desfilando com essa grife. Triturando essas asas com o meu slime. Esse nego é preparado, torrando 2K em kit. Rachou, foi sua cara me parando nessa blitz. De vilone é muito chato, desfilando com essa grife. Triturando essas asas com o meu slime. Esse nego é preparado, torrando 2K em kit. Rachou, foi sua cara me parando nessa blitz. Ó, mano, o Plug Mingles é muito bravo, mano. Real Plug de MG é ele mesmo, tá ligado? Ou, dá pra ver que... Como nos outros trabalhos, mano, ele brinca muito com a voz dele, tá ligado? Gostei muito do início aqui, que já começa nele dropando e, tipo, dando finalizações com as linhas, tá ligado? Acho muito da hora isso e a hora que ele varia também de voz, tá ligado? O flow na voz, né? Ele faz uma voz mais fininha, mais calma, tá ligado? E a onda que ele leva o som contando a história, tá ligado? Da mina que ele vê, do smile no umbigo, tá ligado? Aí ele vai falando, parecendo flashback. Aí vem o clímax maior que ele termina com flash, até chegar no flashback. Aí depois vem aquele refrão. Essa mina muito não tá gastando lugar em que... Ele leva muito nessa vibe boa. E variando com a fala, fica muito bom pros ouvidos, tá ligado? Vocês não têm ideia o que é ouvir esse som de fone, tá ligado? Mais um som que o Plug Mingles amassou, tá ligado? Pro de Willy aí, tá ligado? Ficou muito pesado. O coração cortado ali, tá ligado? Ele fala da mina lá que também no final ele deixou o coração ferido. Que é a vivência que acontece no cotidiano. Música fala muito sobre isso, tá ligado? Eu achei muito foda e muito sincero que o Plug Mingles trouxe nesse trabalho, tá ligado? E tô no aguardo do próximo lançamento dele. Você sabe, saiu o trampo do Plug Mingles, este canal aqui fará react, tá ligado? Máximo respeito ao irmão que valoriza o corre, tá ligado? Que sempre dá aquela atenção nos trampos lá, independente de ser o react dele ou não, tá ligado? É dessas pessoas que a gente quer mais e mais, tá ligado? Gratidão pelos 3K de inscritos aí no canal, família. Vamos continuar crescendo esse grupo aí e continuar evoluindo, tá ligado? Um com o outro e se propagando a cena daquele naipe, tá ligado? Máximo respeito a todo mundo de MG, todo mundo que é correria, ao Mano Willy aí, que foi o produtor dessa faixa do Mano Plug Mingles,
ao Mano Plugmingos, tá ligado? Eterna gratidão, irmão. Você mora no meu coração. Real, Real Gang, tá ligado? Real Gang mesmo. Ele e o JX também são irmãos que a vivência me trouxe, tá ligado? A vivência desse corre me trouxe. Gratidão pela vida de vocês, meus irmãos. E é isso. Confira os últimos lançamentos aí no canal. Acima da média, já tem 4 meses desse lançamento. Em breve eu vou soltar pra vocês um dos próximos lançamentos aí, tá ligado, família? E vou meter marcha também, né? Porque a gente não pode ficar só na zona de conforto. Bora pra zona de conflito. Salve pro Mano Doc e pros cria de Taberito. Tamo junto e é nóis.